Opa, gente, tudo bom? Então, hoje eu estou aqui com mais um produtinho da Play Vital, que é esse cabinho aqui de LED, tá? Ele serve tanto para o seu PC, quanto para carregador, quanto também para o seu PlayStation 5, celular. Funciona para tudo que tem USB-C ou USB-A, gente, basicamente. Mas esse daqui eu vou usar mais no meu controle. E também no meu teclado. Então, galerinha, ele também, além disso, ele tem uma LED bem da hora. Que tanto que a gente vai testar aqui. Ó, gente, o tamanho desse cabo, rapaz. Gente, ele basicamente ele é 2 metros, tá? Ele é um tamanho bem considerável que dá pra usar em tudo. Então, eu creio que só por você também estar tá jogando o seu PlayStation 5, tá sentado no sofá, ele vai alcançar onde você estiver jogando. Gente, essa entradinha, além disso, ela é roxinha. Vocês têm que tirar o plastiquinho bem aqui. A Play Vito sempre tem uns cuidadinhos com os produtinhos deles. É isso aqui, certinho. Mais uma vez, thank you so much, Play Vito, for this product and for everything. Muito obrigada, Play Vito, pelos produtos que vocês andaram me enviando. Mais uma vez, eu creio que eles são muito bons e de boa qualidade. Então, eu confio na marca de vocês, pois é uma marca confiável para mim e que eu já gostei. Ah, gente, outra coisa. Se vocês se interessarem por esse produto ou por outros produtos que eu já mostrei aqui no canal da Play Vital, o link vai estar todos aí na descrição. Outra coisa, também não se esquece de se inscrever aqui no canal, também de ativar o sininho e de também comentar o que que você está achando do produto, o que que vocês gostariam de ver de novo aqui, né? Algo novo no canal, alguma coisa de diferente. Qualquer produto que eu vou estar comprando, eu vou estar mostrando aqui para vocês. Então vai ser bem da hora. Eu espero que vocês estejam bastante gostando do vídeo também. E é isso. Uma coisa que eu gostei muito foi que eles têm essas corzinhas aqui, ó. Tanto no USB-C quanto no USB-A, eles têm essa corzinha roxa aqui, bem daorinha. E também, além disso, eles também têm a logo deles aqui no cabinho. Então é bem inovador, eu achei bem legal mesmo. Então já tem já qualidade nisso já. Só por já também já tá tendo o nome da marca da logo deles. Então eu já achei bem legal. Gente, olha que cabo daorinha. Além de 2 metros, ele também. Imagina ele piscando no escuro, velho. Da hora. Então, gente, eu tô indo lá testar esse cabinho. Bora lá, bora que simbora, que eu vou testar ele aqui no meu teclado e a gente vai ver como é que vai ficar. Beleza? Então, bora lá, rapaziadinha, que eu estou pronta pra testar esse cabinho da hora. Basicamente, eu vou estar agora ali conectando aqui nesse USBzinho. A gente vai ver como é que ele vai ficar. Bem daorinha. Então, simbora. Vamos ver se ele vai conectar certinho. Meu Deus. Tá puxo. Ui, uia! Que da hora! Mano, que da hora, véi! Uia! Gente, olha que da hora, mano! Caraca, imagina o celular tá carregando um negócio desse, rapaz! Gente, super recomendo vocês estarem comprando esse cabinho da Play Vita. Gente, parece que quanto mais. Que quando a gente vai passando a mão, passando o dedo, ou apertando o bagulho, parece que ele vai indo. Não sei, moço. Pressão minha, não sei. Gente, olha que da hora. Ele separa as coresinhas. Ele fica parecendo um neon. Gente, eu já curti ele. Imagina também usando no seu teclado de USB-A para USB-C. Gente, que da hora, realmente. Eu já gostei desse produto. Não esquece de deixar o like mais uma vez, ativar o sininho e se inscrever, gente. Olha que cor da hora. E também, gente, esse produto vai estar aí na descrição, não se esquece, viu? Porque ele é muito bom e de qualidade. Então, gente, eles também têm o selinho deles de qualidade também, de garantia. Então, eu super recomendo a Play Vital. Mais uma vez, obrigada a você que assistiu até o final. Não esquece de estar clicando ou no videozinho da esquerda ou da direita. Mais uma vez, fiquem com Deus e até a próxima, galerinha. Olha que da hora. E a noite falhou, mano. Ui!